que é isso aqui agora? So, go on. Try it yourself, Eivor. Come. Stand here and look out over the fjords. Hold my hand. There you go. I've never been so high. Your father brought me here long ago, when we were just 19 winters. Together we stacked stones into cairns. These? Yes. Think of this as a test of mind and wit. Stack the cairn stones high and wide into any shape you like. How do I win? E concluído o Moledro, o Pico do Cabo Oeste. Mais um dos mistérios aí. E mais um ponto de habilidade. E aí galera do canal Forgotten Things Games, eu sou Roberto Silva. Peço pra vocês que curtiram o vídeo que deixem um like e se inscrevam no canal para irmos melhorando o nosso conteúdo. Esse canal é voltado para gameplay e vamos descobrindo dicas juntos. Espero que tenham gostado aí galera, Forgotten Things Games, o canal de jogos da nova geração.